nos ajuda, Pai, para aqui para frente, não só nessa programação, através do louvor, da oração, da meditação que vamos ter, não, Pai, mas através da nossa vida, ao sairmos daqui, nós possamos ser luzes a brilhar neste mundo e que logo nós nos ordenemos de buscar para nos levar para um lar que não terá nada de ruim neste mundo feliz. Muito obrigado, abençoa cada um que você chegou aqui, cada um que porventura tem no seu coração algum pedido, com certeza tem, Pai, atende segundo a sua vontade. Nos ensina a aceitar a sua vontade, mesmo às vezes sem entender. Muito obrigado por tudo, fica conosco. Eu te peço e agradeço em nome de Jesus. Amém. Nesse momento, eu convido você, nós vamos começar a nossa vigília cantando um louvor que um louvor que é muito conhecido, okay? Se não todos, a maioria conhece. A minha esperança, porque a minha e a sua esperança, ela deve estar em Jesus. Nada, nem ninguém, pode nos dar a real esperança. Este mundo só vai decair. Não acredite em nada, só em Jesus. A minha esperança está